Pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao nosso canal. Eu sou a Ana. E eu sou Camila. No vídeo de hoje a gente veio fazer o vídeo que é... Cortando o cabelo da minha irmã. Se vocês não viram o vídeo que a minha irmã cortou o meu cabelo, hoje eu vou cortar o cabelo dela. Não corta muito. Ela Só fez as bem malvada pontinhas. comigo. Será que eu vou ser malvada? Então vamos lá. Se vocês não viram o vídeo que eu cortei o cabelo dela, vai estar aqui em cima dos cards. Então vamos lá, eu vou Vamos lá, mas aí já deixa o like. se inscreva aqui no canal e E bora lá! bora lá! Daí eu vou molhar aqui um pouco as pontas que eu vou cortar. Bom, né? Gente, ela tá com tanto medo. Aqui tá bom. Ai, gente. Eu vou cortar. Eu acho que foi errado. Ai, Camila, meu Deus. Tá duro. Ai, meu Deus do céu. Não mexe com a cabeça, não vou acabar. Não para mais. Pronto. Gente, é muito duro. A produção teve que estar uma paradinha aqui pra me ajudar, ó. Então já estamos quase. Ai, olha, gente. Meu Deus. Meu cabelo! Ai, meu cabelo! Aí já vai as pontas. Eu não sei. Ficou legal? Ficou. Nem deu pra ver a diferença. Olha, gente. Ficou ótimo. Então, pessoal, espero que vocês tenham então, gostado. Pessoal, já ficou meu cabelo. Eu não gostei porque ele ficou muito curto, mas até que a Camila cortou bem. Não avacalhou no meu cabelo, porque eu cortei a frente dela fez um negocinho. Vocês têm que ir lá ver porque ficou muito legal aquele vídeo. Isso aqui é o que ela cortou. Ai, ela cortou muito. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa o like, se inscreva aqui no canal. Até o próximo vídeo. Um beijo da Ana Camila. Tchau!